Rose, qual foi a reação inicial de vocês quando vocês foram convidados para participar aqui do Bom de Vibe Especial Edição Casais? Gente, eu tava em casa quando meu marido chegou com uma notícia me falando que a gente tinha sido convidado pro Bom de Vibe. Aí ele perguntou o que, que eu achava da participação. Eu falei assim, eu topo! Tô dentro, porque eu já tinha conversado com o André um tempo atrás nos bastidores aqui na Novo Tempo. Falei assim, olha, eu quero participar do Bom de Bíblia contra o Ronaldo. Então, pra mim, foi uma alegria, assim. Eu só faltei dar pulinho dentro de casa de tanta satisfação. E você, Ronaldo? Por mim, eu jamais participaria do programa Bom de Bíblia, né? Porque, como pessoa tímida, tímido detesta exposição. E o Bom de Bíblia e qualquer outro reality, digamos assim, é a exposição. Então, por mim, eu jamais participaria, mas eu sabia que era desejo da minha esposa participar do Bom de Bíblia, um detalhe, né? Jogando contra mim, não a meu favor. Então, quando eu recebi o convite para participar do programa, eu fui direto para ela e sabia que ela iria aceitar. Quando vocês foram convidados para estar aqui no Bom de Bíblia, especial edição casais, qual foi a reação inicial de vocês? Então, Leite, quando a gente foi convidado para estar aqui no Bom de Bíblia, eu fiquei um pouco apreensiva, um pouco com medo de não conseguir dar conta de estudar e também de responder corretamente, né? A gente fica pensando assim, ah, será que vai dar certo? Mas ele me deixou bem segura quanto a gente fazer isso junto e eu acho que por isso que deu certo até aqui. Mesmo porque o cérebro que mais consegue absorver as coisas, eu digo assim, lembrar com mais facilidade é o dela, né? Então, por isso que eu topei, que eu sempre fico naquela, ah, eu vou esquecer, vou errar os versos, enfim. Mas tem dado certo, na graça de Deus, né? E Deus tem ajudado a gente a conseguir estudar e lembrar na hora também. É a grande final do Bom de Bíblia Especial Edição Casais, começando na tela da sua TV Novo Tempo. Este é o primeiro dia da jornada de 4 dias desta final para sabermos quem será o casal campeão dessa temporada. Será o casal Ronaldo Fagundes e Rosiane? Ou será o casal Abnal Júnior e Eliane? Olha, a gente começa a descobrir tudo isso a partir de agora, lembrando que o casal campeão vai ganhar como prêmio este bonito troféu que você está vendo aí na tela da sua TV. E além do troféu, o grande prêmio dessa temporada, que é uma semana de estadia e tratamentos lá na Clínica Spa Vida Natural, um lugar incrível que fica em São Roque, interior de São Paulo, e que pode mudar a sua saúde e a sua vida também. É, se você quer saber como esse lugar pode transformar a sua saúde e a sua vida, acesse vidanatural.org.br. Deixa eu dar oi para os nossos finalistas. Vou começar dando oi para eles que vieram para a final primeiro, porque fizeram parte da primeira semifinal. Do meu lado esquerdo, Abnal Júnior, do programa Entre Família, e Eliane. Sejam muito bem-vindos. Eliane, obrigado, hein? Bom demais estar aqui com vocês. Vai ser um privilégio estar com vocês aqui nessa final. Cara, nem fala. Coração tá milhão aqui, não sei nem... Acho que até meu nome, se você perguntar, é perigoso eu errar. Aguinaldo. Vai falar Aguinaldo, Abinaldo. Animal. Mas é bom demais estar com vocês aqui, viu? Obrigado. Privilégio ter vocês aqui na final. E do meu lado direito, eles que também... Olha, eu tô sentindo que essa final vai ser disputadíssima, porque temos dois casais bons de Bíblia aqui. Do meu lado direito, Ronaldo Fagundes e Rosiane, sejam muito bem-vindos. Obrigado. Bom demais estar com vocês aqui, viu? Tô notando que o troféu tá do nosso lado aqui. Ah, você tá sentindo que isso pode ser algum indício? Isso pode ser alguma coisa. Entendi, olha só, viu? Ficarem um pouquinho perto dele, porque depois eles vão praticar. Ai, ai, ai. Maravilhosos. O negócio vai pegar fogo. Olha, eu tô sentindo que, na verdade, eu tô em desvantagem nessa final aqui. Sabe por quê? Porque eu tenho
dois locutores com uma voz grave aqui, Abinal Júnior e Ronaldo Fagundes aqui. Eu vou ter que tentar falar um pouco mais grave nessa final, porque senão eu vou estar muito em desvantagem. Vocês não acham, não, Abinal, Abinal, a voz também é perfeita. Tá legal? Linda. Então tá bom. É isso aí. Bom demais ter vocês aqui com a gente, obrigado, casal. Obrigado. Vamos então às perguntas da nossa final aqui, primeiro dia. Lembrando, nesta temporada, as perguntas de múltiplas escolhas e verdadeiro ou falso são baseadas no livro de Gênesis. E os nossos casais, todos os dias, têm direito a duas ajudas que vem dessas quatro cartas aqui. E eu começo a nossa final com perguntas para vocês, Abinal e Eliane. Pergunta na tela, valendo 100 pontos. Qual foi a maldição que Jacó pronunciou sobre Simeão e Levi devido à sua violência? Opção A, serão dispersos em Israel. Opção B, perderão sua herança. Opção C, não terão descendência. Ou opção D, serão servos dos outros irmãos. Valendo 100 pontos, 30 segundos, Abinal e Eliane. Eu acredito que... Estou em dúvida entre A e a D, mas eu acredito que seja A. A ou D, serão dispersos em Israel ou serão servos dos outros irmãos. Isso, eu lembro que eles eram... malvadinhos, né? Eles estão selecionando então a opção A, mas estão em dúvida. Vão usar ajuda ou vão confirmar? Vamos confirmar essa primeira. Ok. Vocês vão dar uma arriscada aqui. Arriscada, tá por ele. Eu tô em dúvida mesmo. Será que é isso mesmo? Ai, André, não faz isso. É porque quando vocês estão em dúvida é que realmente pode ser, né? É. A resposta tá em Gênesis 49, versículos 5 e 7. Deixa eu ver aqui. Diz assim: Simeão e Levi são iguais em tudo. Suas armas são instrumento de violência. Aí, o 7 vem a resposta que a gente quer. Maldita seja sua ira, pois é feroz. Maldita sua fúria, pois é cruel. Ainda não chegamos aqui na nossa resposta. Agora vem. Eu os espalharei entre os descendentes de Jacó, eu os dispersarei por todo Israel. Tá certa a resposta. Eles fazem 100 pontos e abrem o placar aqui na nossa final. 100 pontos para Abinal e Eliane. Agora Ronaldo e Rosiane, a chance de vocês abrirem o placar também. Sobre qual filho Jacó disse, abre aspas, seus irmãos o louvarão, você agarrará seus inimigos pelo pescoço e todos os seus parentes se curvarão à sua frente. Jacó disse isso sobre José, Benjamim, Judá ou Zebulon? Valendo 100 pontos, 30 segundos. Eles estão indo de opção C, Judá. Estão seguros da resposta? Vamos pedir. Vai usar ajuda? Ok, eles acham que é Judá, mas não estão muito seguros que seja essa a resposta. Vamos ver o que sai para eles. Pode mostrar? Esperança! Vamos consultar a nossa instrutora bíblica virtual da Novo Tempo pelo WhatsApp. Você pode consultar a Esperança adicionando o telefone 0 operadora 12 98200 0062 e fazer uma pergunta para a Esperança a qualquer hora do dia ou da noite, como eu vou fazer agora. Vamos lá. Esperança, sobre qual filho Jacó disse, aí abre aspas aqui, seus irmãos o louvarão, você agarrará seus inimigos pelo pescoço e todos os seus parentes se curvarão à sua frente. Vamos ver o que a Esperança nos responde. Lembrando que a Esperança, ela pode estudar a Bíblia com você, além de responder perguntas específicas, ela tem vários guias de estudo que você pode aprender mais sobre a Bíblia juntamente com ela. Basta você pedir, olha, eu quero estudar a Bíblia com você, Esperança. E ela vai fazer isso. Olha, ela acabou de responder aqui para mim. Ela disse: esta afirmação foi dita para Judá, o filho de Jacó. E aí ela dá mais detalhes. Então ela está confirmando o que vocês disseram. Então pode confirmar.
deve estar certo, eles achavam que era opção C Judá, e a esperança confirmou, e a resposta está, tá certo, é isso mesmo, é Judá, de acordo com Gênesis 49:8, fazem 100 pontos, empatam tudo aqui na nossa final, Ronaldo e Rosiane, agora Abinal e Eliane, mais uma para vocês, valendo outros 100 pontos. A quem Jacó se referiu como, abre aspas, gazela solta que dá à luz lindos filhotes ao abençoá-lo? Jacó disse isso para Naftali, opção B, Rubem, opção C, Issacar, opção D, Zebulon, valendo 100 pontos, 30 segundos. Acho que é Naftali, mas... Naftali. Ok. Naftali. Ok. Vai pedir ajuda. Na verdade, sabe o que eu acho? Né? Eles estão tentando pegar a bênção ou maldição para conseguir 50 não pontos. Não, você está em dúvida? Eu tô certo. Vamos ver o que vai sair aqui para eles. Pode abrir, por favor, o envelope, Eliane. Mostra para a câmera da frente. Bênção ou maldição? Pegou. Olha só, saiu o que eles queriam aqui. Eu acho que eles queriam isso, não sei. E aí, vão de opção A, Naftali, ou vão mudar a opção? Naftali. Ok, pode confirmar. Lembrando que a carta bênção ou maldição que eles tiraram não é nenhuma ajuda. Na verdade, se eles acertarem, a carta vira uma bênção e eles ganham 50 pontos extras, além dos 100, que vale a resposta certa. Mas, se errarem, perdem 50 pontos do placar acumulado. E a resposta dada por Abnal e Eliane, opção A, Naftali, está... Certa resposta, é isso mesmo. Naftali, de acordo com Gênesis 49:21, eles fazem 100 pontos pelo acerto, a carta vira uma bênção, fazem 150 pontos e agora tem 250 pontos acumulados no placar. Ronaldo e Rosiane, mais uma para vocês, valendo outros 100 pontos. Qual filho de Jacó seria, abre aspas, uma serpente à beira da estrada, uma víbora junto ao caminho? Opção A, Gad, opção B, Azer, opção C, Naftali, ou opção D, Dan. Valendo 100 pontos, eu nem vou rolar os 30 segundos, que eles já responderam e já confirmaram, opção D, Dan. Estão seguros da resposta? Será que a resposta está certa? A resposta dada por eles, dá tempo de eu ler aqui, diretora, o tempo está curto. Eu vou ler aqui, Gênesis 49:17. Diz assim, já começa com a resposta, Dan será uma serpente à beira da estrada, uma víbora junto ao caminho, tá certa a resposta do casal Ronaldo e Rosiane, eles fazem 100 pontos e olha, vocês já viram que essa final vai ser disputada, os nossos casais acertaram tudo até agora, o Abnal e a Eliane tem uma pequena vantagem de 50 pontos, porque tiraram a carta benção maldição e a carta foi uma benção, eles conseguiram 50 pontos a mais, eu vou para um rápido intervalo, na volta tem verdadeiro ou falso e tem também o quadro do Zap Zap Bíblico. Fique ligado, em instantes eu volto com a grande final do Bom de Bíblia Especial Edição Casais. A Clínica Spa Vida Natural está pronta para receber você em uma experiência incrível de saúde e autocuidado. São 7 programas de tratamento diferentes, de acordo com suas necessidades. Acesse os canais de contato na tela e saiba mais. Estou de volta com o primeiro dia da grande final do Bom de Bíblia Especial Edição Casais. E olha, o placar tá assim nesse momento. O casal Abinal e Eliane estão com 250 pontos, Ronaldo e Rosiane têm 200 pontos. Ambos casais acertaram tudo do primeiro bloco, mas o Abinal e Eliane têm 50 pontos de vantagem porque tiraram a carta bênção ou maldição e conseguiram 50 pontos extras. Lembrando que o vice-campeão dessa temporada também ganha um excelente prêmio. É um vale-compras no valor de R$ 2.000 para comprar produtos, adquirir produtos da Super Bom Alimentos, uma empresa que tem ali produtos alimentícios que fazem a diferença para você ter mais vida e saúde. Procure por produtos Super Bom no supermercado mais perto da sua residência ou então acesse superbom.com.br para conhecer mais do catálogo deles ou até fazer a compra
compra online para eles entregarem diretamente na sua casa, se para você for mais cômodo. Vamos então agora à sessão do verdadeiro ou falso, lembrando que vocês têm aí uma ajuda cada ainda do verdadeiro ou falso, tá? É uma pergunta para uma ajuda para cada um de vocês. Pelos meus cálculos, já saiu Esperança e saiu o Benção Maldição. Então ainda tem Maiara aqui e a Bíblia na nova versão transformadora. Vamos então ao verdadeiro ou falso do livro de Gênesis, começando com vocês, Abinal e Eliane. Pergunta na tela. A respeito de Rubem, disse Jacó, abre aspas, você é meu filho mais velho, minha honra, o filho da minha juventude vigorosa, reticências porque o texto continua. Lembrando que nós estamos formulando perguntas baseados na tradução Nova Versão Transformadora. Então, se Jacó disse isso para Rubem nesses termos da tradução Nova Versão Transformadora, é verdadeiro, se algo aí não está certo, é falso. Valendo 100 pontos, 30 segundos, Abinal e Eliane. A gente acha que sabe, mas já que tem ali a ajudinha, vamos pegar. Ok, né, só de curiosidade, vocês acham que é verdadeiro ou é falso? Eu acho que é verdadeiro. Verdadeiro, tem cara de ser verdadeiro. Ok, vamos ver o que sai aqui para vocês. Vai que tem uma pegadinha, né? É? É. Pode abrir, por favor. A gente fica na dúvida sempre de escolher, né? Pode mostrar para a câmera da frente. Bíblia de Estudos. Então eles terão 30 segundos para usar a Bíblia na nova versão transformadora. Tudo certo aí com vocês? Certo. Lembrando, você de casa, você pode adquirir a sua em cpb.com.br. A nova versão transformadora da Bíblia é uma linguagem dos dias atuais, mas que busca ser fiel aos textos originais da Bíblia em hebraico, aramaico e grego. Acesse e procure a sua em cpb.com.br. Tudo certo, casal? Certo. 30 segundos, valendo. Será que na nova versão transformadora Jacó diz isso sobre Rubem? Você é meu filho mais velho, minha honra, o filho da minha juventude vigorosa? Abinal e Eliane acham que é verdadeiro, é falso. Não, é mas falso. Mudaram de opinião por quê? É, aquela velha porque pegadinha, porque não, né? É minha honra, é minha força. Minha força. Ah, a produção trocou uma palavrinha ali. Olha essa produção, hein? Pessoal, olha, eles já gostam de fazer pegadinha. Na final ainda, minha gente. Cada passo. Então, olha, a resposta dada por Abinal e Eliane está certa a resposta, porque a produção fez uma pegadinha. Ainda bem que vocês pediram ajuda. E como eles disseram em Gênesis 49:3, é dito sobre Rubem que ele é a sua, no caso de Jacó, força e não honra. Fazem 100 pontos e acumulam aí 350 pontos no placar. Agora é com vocês, Ronaldo e Rosiane. Ah. Pergunta na tela. Jacó disse que Gade era um jumento forte que descansa entre dois sacos de carga. Isso é verdadeiro ou é falso? A gente acha, mas vamos pedir ajuda. Tá, vocês acham que é verdadeiro ou que é falso? Acho que é falso. Falso. Por que vocês acham que é falso? É porque quem é o Issacar, né? Ah, vocês acham que não é pra Gade, ok. Mas pra confirmar, eles têm direito a uma ajuda. E sobrou a última ajuda aqui. A Maiara Sincera vem pra cá. Maiara Costa, nossa consultora bíblica. Seja muito bem-vinda, Maiara. Obrigada. Você está bem? Eu estou você bem. Você está combinando ali com a Rosiane aqui. Muito obrigada, porque você azul. Também está com azul hoje, tá? Eu estou de azul, eu sou tá. daltônico, eu jurava que era verde isso aqui. Ele é daltônico. Ah, aqui é azul? Ah, é azul. Ah, ok. Pra mim é cinza. É, Gazinho. Eu também achava que era cinza. Mas pode não, falar isso é um tomzinho de azul. Vai achar que é azul. No céu, os meus olhos se abrirão por completo. Mas, gente, olha lá, ô Maiara. A Rosiane e o Ronaldo acham que é falso, porque seria para quem isso aí, Ronaldo? Issacar. Issacar e não para Gade. É isso mesmo? É falso? Será? Será? É falso. É falso? É porque é para Issacar mesmo. Ah, não é ok. Então é o que eles já estavam imaginando. Só uma curiosidade. É bem poético esse final aí da vida de Jacó, esse discurso dele. Sim. Tem algum motivo para ele fazer assim? É, ele provavelmente distribuiu as bênçãos de acordo com a personalidade de cada filho. Entendi. Bênção e maldição, né? Bênção e maldição. E é interessante ver, né? Porque no hebraico, ele, né? Assim, a cultura hebraica, me parece,
que a poesia ela é muito por comparação, por isso que ele faz comparação o tempo todo. Ou é por comparação de contraste ou é por comparação de semelhança. Então, a poesia hebraica é diferente da nossa por conta disso. Então, nesse caso, ele estava querendo dizer, por isso que ele compara. Aí, Issacar fala que ele é um jumento forte que descansa entre dois sacos de carga, ou seja, aguenta o peso aguenta das coisas. Aguenta o tranco, né? É. Crossfiteiro. Crossfiteiro, é isso aí. A questão da maldição, vale pontuar, que não é nenhum tipo de profecia que está sendo feita. É dentro daquela leitura de personalidade. Das consequências. A leitura e o que será permitido acontecer mediante as escolhas feitas dentro da personalidade de cada um. Ok, então eles já confirmaram a opção falsa e a resposta, eu imagino que está correta, está... Tá certo, é isso a mesmo, gente é falso. A sua presença aqui. Gênesis 49:14 diz aí que é Issacar e não Gade que recebe essas palavras de Jacó. Fazem 100 pontos, Ronaldo e Rosiane acumulam 300 pontos no placar. Eu acho que essa disputa aqui vai ser intensa até o último dia, Mayara. Você acha também? Vai ser intensa até o último dia. Até o último momento, né? Até o final. Então agora, eu, você e os nossos finalistas, vamos para o quadro do Zap Zap Bíblico. E o desafio agora dos nossos finalistas é o seguinte: a produção do programa imaginou um casal da Bíblia como um todo, não é apenas o livro do Gênesis, tendo um diálogo pelo WhatsApp, se naquela época tivesse o WhatsApp. Eu vou ler aqui o diálogo para vocês e para você aí de casa, e vocês aí também terão o desafio de descobrir quem é o casal da Bíblia que está tendo esse diálogo. Quando eu falar valendo, vocês terão 30 segundos para escrever na lousa quem é este casal. Se acertarem, lembrando, é o mesmo casal para vocês dois, fazem 150 pontos, ok? Lembrando que quando dá 30 segundos, vocês precisam parar de escrever. Combinado? Vamos ver o que tem aqui no nosso Zap Zap Bíblico. Começa assim: querido, então é a mulher que está falando aí, né? Eu estava aqui pensando, esse homem que sempre passa por aqui é gente boa, né? O que acha de construir um quartinho para ele no terraço? Aí, sempre que ele passar por aqui, terá um lugar para ficar. E aí o marido fala, acho uma boa, e manda um emojizinho com um rostinho e com um joinha. Quem é esse casal aqui? Valendo 150 pontos, 30 segundos para vocês, casais. O tempo está rolando aqui. Quem é o casal em questão aqui? 20 segundos. 15 segundos. 10 segundos. Peraí. 5 segundos. Lembrando, acabou o tempo, vocês têm que parar de escrever. 3, 2, 1. Acabou o tempo. Muito bem, vamos ver aqui. Podem baixar aqui. Eu vou pedir um para cada vez. Primeiro a Eliane e o Abinal. Podem mostrar para aquela câmera ali o que vocês escreveram? Então, a gente não sabia o nome de ninguém. Tá, a viúva de Sarepta e o esposo. Ok, pode baixar. Vamos ver aqui vocês. Pode mostrar, por favor. Casal que construiu... Quarto para Eliseu. Ok. Assim, a linha que vocês foram de pensamento está certa, realmente foi para Eliseu, mas a gente precisava de pelo menos um dos nomes, porque o nome do esposo não tem, é esposo. Mas a gente precisava, pelo menos, da referência certa de quem é essa esposa. A Bíblia dá dois nomes para ela, ou a define como duas coisas, assim, né? Em algumas versões vai chamar de a mulher de Sunem ou a Sunamita. Então, a gente aceitaria a Sunamita ou a mulher de Sunem e o esposo. Vocês entenderam qual é a história, mas faltou, pelo menos, dizer ali o nome dela. Não o nome, né? Mas quem é essa mulher? Vocês acharam que era a viúva de Sarepta, não é. A viúva de Sarepta é aquela ali que, quando, se eu não me engano, é a que recebe o negócio do pão ali para Elias, né? Elias. Acho que é essa daí, se eu não me engano. Eu achei que era ela e o filho, depois do marido ter morrido, que foi isso, essa eu... Esse marido dela Tentamos, morre né, também, gente? Né? Tentaram, mas olha, a disputa... É que na final a produção pega pesado, você viu, essa aqui foi difícil. Mas a gente chegou mais próximo. Como é que é? Meio ponto aí. Chegou perto ali, será que vale meio ponto? Vale meio ponto. Muito bem. É igual eu na escola. Meio ponto. Então, o placar tá assim, 350 pontos para Abinal e Eliane, 300 pontos
para Ronaldo e Rosiane. Apenas 50 pontos os separam. Amanhã a gente tem o segundo dia dessa disputa. E lembre-se, você também pode ser bom de Bíblia. A gente se vê amanhã no segundo dia desta grande final do Bom de Bíblia Especial Edição Casais. Até amanhã. Tchau, tchau. Hoje tem super bom. Hoje a vida vai te surpreender. Super bom. Hoje tem super bom. Surpreenda-se com a Super Bom.